de volta com o terceiro e último bloco do PC na TV. E agora você vai ver uma matéria sobre camelôs. Que eu tentei vender o negócio, não consegui, mas tem gente que consegue vender e vende direitinho e, sei lá, vive vendendo as coisas que eu não consegui vender na rua. Dá uma olhada na matéria. Oi, seja bem-vindo, cliente, que tá procurando meia, touca, luva. Eu chego aqui 9 horas, 10 horas e fico aqui o dia todo, até 6 horas, 6 e meia da tarde. Depende do movimento. Não pode ficar na rua, né? Se ficar na rua, dia seguinte não tem nada. Paga o estacionamento pra guardar. Ah, o cara ficava meia, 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 que acaba vendendo, né? Mas eu nunca tive saco pra isso, não. Ele não teve saco pra comprar meia? Pra vender meia, na verdade. Eu tenho uma mania de comprar meia, eu adquiri essa mania que toda vez que eu saio de casa e passo na frente de uma loja que vende meias, eu tenho que voltar levando um pacote de meias pra casa. Agora não tem mais espaço pra eu guardar meias, que eu fico andando em cima de meias novas dentro da minha casa. Eu vendo cadarço, palmilha, correia de chinelo e alguns chinelos. Agora no inverno eu vendo bastante luva, touca, coisas do dia a dia que a gente sempre tá usando no dia a dia, né? Campeão de venda é cadastro. Perdem, estraga as ponteiras, tem bastante variedade. A gente tá passando, vendo a hora e acaba levando, né? Não tem tempo de ir na loja. Muitos não gostam de ir na loja também, local fechado, né? E acaba levando aqui. Eu sou terrível, é bom parar. Não precisa vir com dinheiro, é só trazer o cartãozinho. Provocar. Reclama porque é credenciado, a gente paga imposto normal. O preço também, né? Que a gente vende bem mais barato. Apesar da gente pagar imposto em tudo que a gente compra e trabalha aqui, a gente paga imposto. Entendeu? Como se fosse uma loja, só que na rua, né? Bastante sofrido, dia de chuva, né? Então... Amélia não tinha a menor vaidade. Amélia que era mulher de verdade. Bom, enfim, outro dia eu tava passando na frente do camelô e eu queria comprar um cachecol, não consegui achar. Eu peguei do câmera da MTV, não devolvi pra ele até agora. Não se preocupe que eu vou devolver, tá? Bom, mas já que eles não tinham... Algumas pessoas não têm cachecol, mas tem produtos que realmente você não vai achar no camelô, mas eu gostaria que vendessem. Tipo, essa caneca, que na verdade é um mouse, e você pode tomar café e usar o computador ao mesmo tempo sem largar o mouse nem largar a caneca. O problema é que essa caneca ela já vem pra estragar o seu teclado. Porque se o mouse dá problema, você vai instintivamente virar e derramar todo o café no teclado. Isso provavelmente, sei lá, é um golpe de marketing pra alavancar a venda de teclados, não de canecas. Outra coisa que eu realmente gostaria de ver um camelô vendendo é a pílula que apaga memórias ruins. E parece que ela funciona. Depois de alguns testes, os voluntariados sentiram dificuldade em lembrar as coisas que eles não gostavam de lembrar. É a melhor invenção da humanidade. Isso é simplesmente fantástico. Também será usado para tratar pessoas com coração machucado. Eu já vou encomendar umas 4 caixas lá para estocar lá em casa. O bom é que pode ser o preço que for que eu pago, porque eu vou tomar o remédio e esquecer todo o dinheiro que eu gastei no remédio. E uma terceira e última opção para você comprar no camelô é uma coisa se você tiver, sei lá, muito solitário. Você pode comprar um auto-abraçador. É sério, é um dispositivo que faz com que você se sinta abraçado. É ótimo para solitário sociopata. Você abraça qualquer coisa e o colete faz com que você se sinta abraçado com um monte de amarração que ele tem. Os negócios hidráulicos aqui do Dr. Octopus. O meu medo é que essa porra liga nos 220 volts e se acabar sendo esmagado pelo braço descontrolado. Mas ao menos você não sente que morreu sozinho, pelo menos. Good night, lady. Chegou a hora da enquete do programa. A gente quer saber o que você gostaria de comprar no camelô. A. A caneca que serve de mouse. B. A pílula que apaga as memórias ruins. Ou C. O abraçador dos solitários. Eu não gosto de picles. Primeiro, eu não gosto da palavra picles. Segundo, eu acho picles feio. E terceiro, que é difícil de pegar o picles no pote. Então eu não gosto dessa comida. Fora que tem um cheiro ruim e estraga os hambúrgueres também.
Então, pra você que acompanha o programa, você deve ter reparado que há 3 semanas a gente tá numa ilíada mostrando pedaços da matéria, que é uma matéria sobre a música que a gente fez no programa com Marcela Diné, e agora vai ter o clipe da música. Hoje é o gran finale, você vai poder ver o clipe da música e a música inteira. E pra comemorar esse dia glorioso de hoje, eu vou falar com o Levi. Levi, oi. Oi. Você é o cara que fez o clipe da nossa música, certo? Isso. Você tá puto? Não muito. O Levi fez o clipe de graça pra gente. Foi. Você mandou caricatura pro programa, logo no começo do programa, que eu lembro que eu vi. Eu achei muito legal a caricatura que você fez. E a MTV entrou em contato com você quando descobriu que eles precisavam de alguém que fizesse com coisa de graça e fizesse muito bem. Pra quem quiser conhecer um pouco do meu trabalho, entra no meu blog, que é levi-gomes.blogspot.com. E pra quem quiser me seguir no Twitter também, _levigomes. E é isso. Você fez tudo sozinho ou tinha alguém te ajudando? Eu recebi a música. Uhum. E aí a parte dos desenhos e a animação eu fiz sozinho. Então você fez tudo sozinho? Você fez um videoclipe que vai passar na MTV e você fez ele inteiro sozinho? Isso, a parte visual, sim. Você pode contar com o nosso programa sempre que você precisar. E porque, afinal de contas, o nosso programa contou com você quando ele precisou, não é verdade? Eu queria agradecer pelo espaço vocês me deram aí pra divulgar e tal. Então, e agora você vai ver junto comigo a estreia mundial do clipe Vlogger Sensual, que até rima e tem tudo a ver comigo, feito por mim, Marcela Diné e Levi. Então olha só o clipe. Sensual, branquelo, quatro olho, sou fora do normal. Sou vlogger, branquelo, garoto sensual. Sou vlogger, moderno, teclado virtual. Ah, eu tô escrevendo uma letra. Escrevendo não, eu não tenho uma caneta. Eu tô digitando aqui no computador. Os meus vídeos dão dinheiro, mas eu escuto som por amor. Agora eu tô inventando um ritmo. Eu não sei se é rap, mas meu mano, é legítimo. Se quiser, pode chamar de rap nerd. Eu tenho o que elas querem, as mulheres se perdem. Eu tô aqui com Marcela Diné, eu não sou MC, eu sou sincero pra dizer. Eu sou um vlog com um programa de TV. O meu nome é Paulo César, mas me chama de PC. Sou vlogger, moderno, garoto sensual. Sou fora do normal. Sou vlogger, branquelo, garoto sensual. Sou vlogger, moderno, teclado virtual. Faço gravar um videoclipe, eu boto no YouTube, boom, vira um hit. Se eu soltar um pum, dou um retweet. Eu falo merda pra caralho, minha merda ficou chique. Fiz uns vídeos e me fudi, agora eu sou subcelebridade na MTV. Se você não gostou, foda-se, eu não tô nem aí. Guarda sua opinião pro dia que eu te pedi. Você ficou emocionado com esse clipe? Eu fiquei. Porque eu sempre quis ter um clipe na MTV. Não importa se fosse desenho animado ou não. Aliás, é melhor que seja desenho animado, porque eu não acho que eu ia, sei lá, parecer tão legal se eu fosse filmado. Aliás, eu acho que eu vou contratar o Levi pra me desenhar todo o programa e eu não precisar mais aparecer em carne e osso. Daí eu só dublo o negócio lá atrás e sei lá, ele pode me fazer com uns músculos a mais. Enfim, eu tenho que acabar o programa e preciso terminar o meu lanche que eu não consigo comer até agora. Então, boa noite pra você e até semana que vem. Tchau. Eu ia falar uma outra coisa, mas eu esqueci de novo. Eu tô meio confuso hoje porque eu não comi bem. Então, tchau.